com ser esse galo, rapaziada, pra eu mandar a minha amiga Dona Betânia abatê-lo ele pra nós comer. Aqui tá gordo de verdade, viu? Pesando a base de uns 10 quilos, rapaziada. Deixa eu ver que a minha amiga Dona Betânia tá por aqui. Pra nós passar esse galo pra dentro. Deixa eu colocar minha lupa aqui, rapaziada, pra você ver meus olhos. Ô, Dona Betânia! Oi, Zé. Bom dia, Dona Betânia. A senhora tá bem? Bom dia, tudo. Você acordou agora, minha amiga? Me acordei. Tô com trabalhinho pra senhora. A senhora, trata esse galo aí pra nós passar pra dentro? Trato, mas você arrumou esse galo? Ô, Dona Betânia, eu vinha passando ali, tem um bêbado cochilando, eu dei uma tapa nele e peguei o galo. Ô, senhor, tu tomou o galo do bêbado, Zé? Se eu não tivesse pegado o galo, tinha vindo outra pessoa e tinha pegado, então eu achei melhor eu pegar ele. Mas, rapaz, foi mesmo que tu tomou a coisa de uma criança, porque bebo é que nem criança, não sabe? Isso é conversa, bebo é bem safado. Mas, rapaz, tu tava aprendendo esse costume frio. Não, você tá. Ainda mais do bebo. Tava lá caindo, rapaziada, aí eu peguei o galo, porque se eu tivesse deixado, tinha vindo outra pessoa, tinha pegado, então eu peguei pra nós comer, ó, Dona Betânia. Aí tu pegou no lugar de outra pessoa. Foi. Não, rapaz, tá errado, velho. Tá errado nada, tá errado se eu tivesse deixado lá e tivesse vindo outra pessoa e tivesse levado, não. Oxi, é não. Eita. A senhora vai coisar o bichinho ou eu solto ele por aí pra ele ir embora? Ele é grandão, benzo que deu, é pesado. Apoia a senhora, coisa pra... quanto? Por R$2. R$2? Rapaz, que bicho pesado, benzo que deu. Não, então se não foi roubado por tu, foi roubado por esse cara que te vendeu. Não, aí é problema dele. Barato desse jeito. Não, e ele tava doido pra comprar umas balas, e eu comprei dele. Deu certo. Então se não foi tu que roubou, foi ele. A senhora vai tratar ele, Dona Betânia, pra comer? Eu trato. Agora isso depois apareceu o dono, hein? Apareceu o dono, nós resolve. Nós dá um chiclete na cabeça dele e tá tudo pronto. O problema fica pra tu. Pronto, pode deixar que eu resolvo o negócio. Deu certo, rapaziada. Nós vamos passar o pau na cabeça do galo e vamos passar pra dentro. Chama na bota que eu já salvo.